Nenhum. Eu ia fazer o bolo normal, só que descobri que meu forno tá com algum problema, então vou fazer o famoso bolo de caco. Eu acho que você conhece, né? As pessoas nas regiões já são mais diferentes, então bora lá. Aqui eu vou usar make de farinha e vou botar massa de cuscuz dentro pra ficar a mesma coisa, tá? Então, e açúcar. Vou fazer bolo doce. Tem também o bolo salgado também que eu faço com legumes, então bora lá. Então é nóis. Vou colocar aqui a farinha, meio quilo, né? Se você quiser fazer um quilo, você faz, mas um quilo vai demorar muito. Ou a mais um pouco de meio quilo. Eu já uso essa com fermento. Já usa com fermento. Tô gravando só com uma mão e pegando com a outra. Porque o meu tripé quebrou, vou comprar outro, né? Tô usando um cuscuz aqui, o Flocão, chamado Flocão Nutrivita. Não vou usar esse pacote todo não, porque senão vai ficar muito pesado. Vou usar só a metade. Bota aí, depois eu colo. Você dá uma mexida pra lá e pra cá. Pra dar uma misturada, vai misturar mesmo com água. Beleza? Quando ela tiver meia misturadazinha, mais volta. Pra não ficar o vídeo muito grande, tá? Que é ligeiro, rápido, fácil, simples pra tomar um café. Vamos colocar o açúcar. Umas 5 colheres. Ou mais, dependendo, né? Dependendo se for ficar meio docinho ou não. Umas 7. Depois eu vejo. Mais ou menos umas 300 gramas de açúcar, tá bom. Agora vamos mexer com a água. Vou voltar com a massa feita, beleza? Vou mexer na massa aí, ó. Lembrando que é tudo manual aqui, viu? É tudo manual. A massa fica bem molinha. Lembrando, não vai colocando água aos poucos, tá? Não coloca de muito para a massa não ficar mole demais, porque senão fica ruim do bolo virar na hora de fritar, tá? Vou fazer ele frito. Então vamos mexer, mexer. Aí, Toninho, já terminei a massa. Deixa nessa consistência aqui, ó. Meio durinho, não deixa muito mole. Tá ali o óleo já esquentando. Pra poder nós colocar na vasilha. Ó, o milho aqui, ó. Tá indo o milho. Toninho, like. Eita. Bora lá. Fazer ele bem redondo. Dependendo do tamanho de cebola que você for fazer. Vou fazer ele pequeno. Vou não fazer muito grande, só que dê pra eu virar. Fazer ele mais ou menos desse tamanho aí. É isso aí. Já tá alguns prontos, tá? Já tem alguns prontos aqui. Temos aqui fritando. Lembrando que não deixar o fogo muito alto. Aqui se chamado bolinho de caco. Eu gosto dele douradinho assim, ó. Olha. Douradinho. Olha os cubinhos de milho lá. As fibrinhas de milho lá. Tá vendo? Lembra, minha mão tá limpa, tá? Aí, tá quente isso aqui. Quente. Deixa eu virar isso aqui. Vou mostrar rapidinho. Ó. Deixa eu mostrar rapidinho aqui. Direitinho pra não pegar. Eu tô só com a mão, sabe? A frigideira tá balançando. Pega aqui e virou. Só com a mão é ruim. Não tem como pegar a frigideira. E o like. Bora, Tassi. Bora, Luma. Bora, senhores emocionautas.